Como é que é, pequeninos? Vocês continuam pequeninos? Estou com uma mochila, mas não vou para a escola. Eu vou assim para o ginásio. É, ou então eu venho assim do ginásio. Ou então eu estou assim no ginásio. Porque eu estou sempre a pensar no ginásio. No que eu fiz no ginásio, no que eu vou fazer no ginásio, no que estou a fazer no ginásio. Que é a minha escola, é o ginásio, para ficar grande, forte. Grosso. Fico muito contente por vocês estarem a seguir os conselhos do Bambunas. Já há muita, muita gente que está a fazer o burpees à Bambunas. O Bambunas! Bom, na verdade não é muita gente, são só estes. Mas amanhã vão ser muitos. Sigam os meus conselhos. E o conselho de hoje... é esta mochila para ficar grande, forte! Desliga, vocês já sabem. Tirar a mochila. Quando se é grande, forte e grosso, é difícil. Esta é a mochila certa para ir para o ginásio. Esta mochila tem estes dois compartimentos, que é para pôr aqui a água e para pôr aqui o patinho de proteína. O que é que esta mochila tem de especial? Isto aqui, ó. Ó, aqui vocês podem guardar a vossa alimentação para ficarem grandes. Tem aqui frutos secos. Vocês podem pôr frutos secos como podem pôr outra coisa qualquer, né? Tenho uma mochila cheia de bombas. Sou terrorista. Porquê? Porque tenho aqui as bombunas. Estas bombinhas que eu fiz em casa, o que é que tem aqui dentro? Tem cacau, tem proteína, tem tâmaras, tem nozes. Tem esta coisa aqui, para ficar fria a comida. Põe no gelo do congelador e fica frio. São as vitaminas. Vitamina C, tem aqui os óleos essenciais, tem aqui o multivitamínico, ZMA para dormir bem, tem aqui isto para... eu não sei o que é isto, dores nos ossos. Isto aqui é para ficar com a pila grande. É testosterona. Para ficar forte na pila. Aqui nesta mochila eu trago sempre aqui o meu calabel. Está aqui, ó. E ponho aqui, ponho aqui. Está aqui, né? E agora? Um. Dois. Sem mãos. Não há cá mãos. É lá, o que é isto? Outra coisa boa desta mochila é que está para pôr o portátil. Eu tenho o meu MSX da Philips, dos anos 80. Eu gosto de coisas antigas e é assim, esta mochila também dá para levar outras coisas. Esta bola, para jogar a bola com os meus amigos. Mas os meus amigos dizem que não querem, que faz doido ao pé. Olha só o que eu encontrei aqui na mochila. É a minha bicla. Eu já disse que eu gosto de coisas antigas. Muito importante. Vocês se quiserem esta mochila, com 10% de desconto ou outro tipo qualquer, usem UNAS10, o cupom do Bambunas na Prozis. UNAS10, na Prozis.